Uma coisa bem diferente de Oracle para SQL Server é a grande preocupação que vocês têm sobre o TempDB. Porque o TempDB, assim, cara, para vocês é uma grande área de contenção. Esse é assim, o padrão que está lá é criar um TempDB, um arquivo para cada CPU que tem, etc. Né? Eu tenho a impressão que o TempDB é utilizado para muito mais coisas do que no Oracle, porque a gente Para não tem esse todas as tipo de bases contenção. ainda. Para todas as bases ainda. Usa o mesmo lugar. No Oracle você tem meio que um temporário para cada um? Para Não, cada não, base? você tem só uma área temporária. Você tem só uma tablespace temporária, que pode ter vários arquivos, mas a gente nunca tem problema de contenção, né? Lá. Como eu vejo o pessoal se preocupando tanto no SQL Server, falar, ah, vou criar várias TempDBs e tal. Então, eu acho que o TempDB é utilizado para outras coisas do SQL Server que não são no Oracle. É, o SQL, ele usa bastante order by, group by, qualquer feature que guarda os dados antigos, ele vai tudo, usa o TempDB para isso tudo. É, Um mas ele dado utiliza para alguma temporário. coisa de transação, né, de É, rollback. segura as transações, mas aí isso fica no log, não ficaria lá no arquivo, entendeu? Mas as transações que estão rolando e pegaria alguma coisa do TempDB. É, eu ainda não entendi por que que o TempDB causa tanta contenção no SQL É Server porque e não eu acho. causa nenhuma contenção no Oracle. As maiores bombas do TempDB são as queries bombas, que é group by, order by, join, que ele chumba no disco e destrói lá. E pensando isso para várias bases, é onde fica a maior bomba. Não sei como é que o Oracle trabalha com essa parte, entendeu? De volume Certo. de dados, de joins, group bys, order bys e uma query gigante. O SQL usa isso para dar sorte, para fazer qualquer coisa. E destrói o TempDB nesses casos aí. São as maiores bombas que a gente costuma pegar. Até mais do que transação que está rodando em loop e tal, entendeu? Essa bomba chega no Oracle como se fosse espaço. Pô, cara, essa query está utilizando tanto de espaço no TempDB. E aí é a opção nossa, falar, cara, colocar mais arquivos temporários, né? Deixar o arquivo temporário crescer infinitamente, né? Mas assim, não é um problema de contenção, é um problema de espaço. Ou falar para o cara, para de fazer isso. É, o Rodrigo até botou aqui o versionamento, raw verso no SQL Server, qualquer feature de versionamento ou de não dar lock, reduzir o lock, mudar o isolation level para reduzir o lock, para pegar o dado antigo e tal, ele usa o TempDB para isso tudo também. Ah, é alguma coisa por aí, por isso que é contenção. Mas nem todo cliente habilita isso, mesmo assim bomba, que é nas queries, a maioria é query. Query usando o TempDB para group by, order by, join, sort, no plano de execução, esse tipo de coisa. E assim, o engraçado é que você ter várias TempDB é melhor do que você ter apenas uma TempDB, certo? Um arquivo, no, o arquivo de log é um só sempre, beleza? Não aumenta a sua performance ter mais de um. O arquivo de dados, você tem vários, não é nem só por questão de separar em disco, IOPS, igual uma base de usuário normal. É questão de estruturas internas, PFE, SGAN, GAN, alocações internas, que um arquivo só vai ter uma dessas alocações internas e todo mundo alocando coisa lá usando isso. Quando você divide em vários arquivos, fica uma. PFE é uma GAN para um arquivo, outra GAN no outro, outra GAN no outro. Meio que você tira esse gargalo de estruturas internas, vamos dizer assim, entendeu? Ah, Então, entendi. no mesmo disco que a gente fala, base de usuário, no mesmo disco, você separou em vários arquivos, vai disputar o mesmo IOPS, você não tem tanto ganho. Agora, o TempDB, se fizer em vários arquivos, no mesmo discozinho, com o mesmo IOPS disputando, você tem esse ganho das páginas internas, que você vê lá no SQL dando let na página PFS, na página GAN e SGAN. Isso é bem comum.